Apóstolo Arnaldo, essa empresa 19K Arnaldinho pertence ao senhor? Sim, pertence. Qual a atividade dessa empresa? Essa empresa é de golpe de criptomoedas. Mas disseram que a sua participação nessa empresa era apenas como garoto propaganda de relógios. O senhor confirma? Prefiro ficar em silêncio. É verdade que o senhor desviou dinheiro do dízimo para apostar em cassinos online? Sim, é verdade. Inclusive, eu perdi. Dizem que o senhor arrecadou mais de 30 mil reais em doações com seus seguidores e doou para orfanatos, abrigos de idosos e casas de resgate de animais. O senhor confirma? Prefiro ficar em silêncio. É verdade que o senhor é protetor de animais e que já chegou a ter em sua residência 16 animais resgatados simultaneamente? Ficarei em silêncio. O senhor confirma que a sua empresa é suspeita de estar envolvida com pirâmide financeira? Não, suspeita não. A minha igreja é de pirâmide financeira e de lavagem de dinheiro. Dizem que, na realidade, o senhor é uma pessoa simples e de bom coração. É verdade? Ficarei em silêncio. Disseram que viram o senhor saindo de um puteiro semana passada. É verdade? Não só é verdade, como eu usei o dinheiro do dízimo dos fiéis para pagar o puteiro. E também é verdade que te viram alimentando moradores de rua? Ficarei em silêncio. Mas temos um vídeo do senhor ajudando os moradores de rua. Ficarei em silêncio. Como o senhor acumulou um patrimônio de R$1 bilhão com fazendas, carros de luxo e aviões? Sonegação fiscal, lavagem de dinheiro, extorsão e formação de quadrilha. Temos aqui centenas de testemunhos de pessoas que disseram ter suas vidas restauradas com suas pregações. Se o senhor confirmar essa informação, o senhor será inocentado. O que o senhor tem a dizer? Prefiro ficar em silêncio.